Em meio aos poderes sobrenaturais do submundo, do fogo, das estrelas, do mar, posso dizer que estamos diante de algo sobrenatural. A natureza trazendo o poder da glória, do amor e da força, transformando vidas através do Mestre Iago e quebrando tudo aquilo que o nosso inimigo fatal possa estar tramando. Como um poder, como um maioral, somos fortes, matando, levantando, quebrando o inimigo e tomando conta do território. Assim são todos que o buscam, apesar das traições, das falsidades que encontramos. Sabemos que somos mais do que vitoriosos quando encontramos um ser que anda na luz, como o Mestre Iago Duran. E posso dizer para você que diante deste mundo, dos quatro lugares e pilares dessa terra, estou disponível para ajudar cada um, dando a cada um que me procurar vitórias, conquistas, glórias, sucessos, aberturas financeiras, aberturas amorosas e muito mais. Eu sou Iago Duran. Vem comigo.